abertura, baixas, recuperação, área trabalhista, fiscal, contábil, recuperação de empresas, serviços de despachantes, certidões, legalizações, cartórios e outros. Agende um diagnóstico 100% gratuito com nosso contador, Manuel Gomes, contador sócio. Telefone 21 999 73 1377. Mapa Assessoria Contábil LTDA, contando com você. Aéreo, aéreo, o Vasco tá milionário. Aéreo, aéreo, o Vasco tá milionário. Tá acreditando, seu otário? Aéreo, aéreo, o Vasco tá milionário. Aéreo, aéreo, o Vasco tá milionário. Tá acreditando, seu otário? Esquerdo, desce a equipe do Cruzeiro, Marquinhos Cipriano, vai pra cima do Andrei Santos, bailou, cruzou pro Luvador, bateu, gol deles. Mais um desvio, mais um gol, aí fodeu. Cruzeiro está de volta à Série A, matematicamente, já tinha garantido. Mais uma falha de marcação. Aqui Cipriano bailou para cima do Andrei. Agora é impressionante. Bola do Luvanor ali sozinho. Zagueiro que dentro da área vira de bunda pro atacante. Desculpa, Danilo Bosa. Ferra minha paciência, né? Tá com medo que tomar a bolada? Porra, zagueiro que faz isso, esquece, né? E o Thiago caiu pra dentro do gol também, né? É, aí... Difícil, né? Virou um passeio no Mineirão. Bom dia. A imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil, de todo mundo... Que é Márcio Russo, no canal Russo Vascaína, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo aqui para mais amigos os maltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Calma aí, meus amigos. Aqui é tudo feito com amor, tudo feito com simplicidade, né? Não tive, hoje até consegui até dormir direito, né? Paguei logo depois da live dos vídeos. Tô aqui com a minha carteira do Vasco, com a minha camisa do Vasco, meu chaveiro do Vasco da Gama, né? Eu vou sair hoje pro trabalho com ela. Mesmo com esse vexame que foi feito ontem, lá no Mineirão, onde o Cruzeiro se qualificou à Série A, e o Vasco se manteve no G4 e com um risco muito grande aí de perder essa vaga para o Londrina. Vai depender muito do resultado do Londrina contra a Ponte Preta, onde o Londrina joga em casa, e o jogo em São Januário com o Vasco. O importante é o torcedor do Vasco estar levando o Vasco à Série A, com os resultados em São Januário, onde o Vasco está invicto. Porque se dependesse do resultado que está tendo fora de casa, o Vasco hoje estaria caindo para a Série C. O Vasco tem um desempenho fora de casa, um dos piores, se não for o pior da história, onde acumulou aí 8 derrotas seguidas fora de casa na Série B. E, pasme os senhores, em 2 temporadas o Vasco tem 24 derrotas na Série B. Um feito histórico e negativo desta gestão pilantra, vagabunda e golpista comandadas por Jorge Salgado e Carlos Osório. E aí no começo do vídeo você acabou de ver o senhor Fábio Azevedo, o canal Passador de Pano. Não só ele, como o Flávio Dias, o Dieguinho, né?
Lucas Pedrosa, canais que têm muita influência dentro do Vasco, o que vem acontecendo hoje com o Vasco. Mas hoje a gente vai falar do Fábio Azevedo, porque a gente fez esse react dele, botamos aí a imagem dele na foto pausada e dizendo que é difícil ser Vasco. Não é difícil ser Vasco. É difícil o que canais e pessoas que representam o clube não batem nesta gestão vagabunda que está destruindo o clube desde 2020. Da gestão que rebaixou o Vasco, pegou o Vasco, onde fizeram um estelionato eleitoral, mentindo ao torcedor, falando que ia injetar 70 milhões de início no Vasco, mentindo para o torcedor, porque esse dinheiro não existia, mentindo para o torcedor, fazendo o pior desempenho futebolístico da história do clube, nesses quase 2 anos de gestão de merda, aonde o cara vibrou quando foi implementada a SAF dentro do Vasco, vibrando com a sua própria incompetência, vibrando com o seu desempenho dentro do Vasco, como vocês vão ver agora, vendo esse exato momento aí. Veja ele dançando quando o Vasco foi vendido aos americanos. O pior desempenho do clube, olha só. Olê, olê! Olá. Olê, olê! Olê, olê! Mas por quê? Então é isso, meus amigos. Então, seu Fábio Azevedo, que você falou aí, é difícil ser Vasco. Fácil falar na hora da derrota. Difícil é você bater numa gestão onde vocês, com certeza aí, têm muitos benefícios desses vagabundos para entrevista de jogadores, de notícias privilegiadas do que vai acontecer no Vasco. Isso é fácil. É fácil ter canal e ter muitos seguidores com isso. Difícil é ter canal para bater nesses caras dia após dia, como a gente vem batendo aqui, desde o finalzinho de 2020, que o nosso canal bate nessa gestão vagabunda, pilantra, que vem destruindo o nosso clube dia após dia, humilhando nossa instituição dia após dia. O nosso canal é diferente, porque o nosso canal, a gente não se vende ao bando de vagabundos que só está destruindo o Vasco, aonde entraram no Vasco através de um golpe jurídico, de um golpe, né, eleitoral, de um golpe nas eleições do clube, de um golpe que fere a instituição e que fere o torcedor vascaíno. Nós aqui não passamos pano, nós falamos a verdade ao torcedor e explicamos o que acontece dia após dia no pior momento da história do nosso clube, que vai ficar eternizado, gravado, uma mancha na história, como você, senhor Fábio Azevedo, e vocês, todos os canais passadores de pano, têm influência dessa merda que acontece com o clube de regatas Vasco da Gama, dessa bosta que vive hoje o clube por culpa de um pilantra, de um vagabundo, aonde um outro também, que é o vice-presidente, está envolvido até hoje em atos aí de corrupção, até hoje está envolvido o nome dele numa lava-jato, aonde foi deletado pelo ex-governador do Rio e hoje preso, Sérgio Cabral. Esse é o Vasco, aonde os norte-americanos, que vão vir hoje, que não fizeram porra nenhuma na Europa, com desempenho totalmente pífio, aonde o seu presidente é um ex-traficante de drogas que foi preso por mais de 6 anos em Miami, mais de 6 anos, o Josh Wander. Esse é o Vasco que vocês aí estão acobertando, né? Falando, defendendo, não batendo, só batem em jogador, que é fácil também bater, mas bater em Jorge Salgado, em Carlos Osório, é difícil, né? Porque é fácil falar de jogador, mas falar da gestão não fala merda nenhuma. E é por isso que a gente vive esse momento triste, esse momento de caos, devido a uma gestão de merda que todo dia humilha a nossa instituição e humilha o nosso torcedor. E você, torcedor, hoje tem que abrir a mente,
porque 2023 vem aí. O 2022 já está preocupante. O Vasco vive um momento hoje que está em quarto lugar, onde tinha 10 pontos de frente, mas hoje essa gordura foi perdida. E se o Londrina vier a vencer o jogo sábado, a pontuação se iguala, o Vasco só fica na frente na questão do saldo de gols. É uma situação preocupante, onde o jogo quinta-feira virou um jogo de vida ou morte, Vasco e Londrina, por culpa desses vagabundos aí que estão forçando novamente o Vasco jogar pelo terceiro ano seguido uma Série B. Por culpa de você, Fábio Azevedo, e de todos os canais passadores de pano aí, né, que acobertam essa gestão vagabunda comandada por Jorge Salgado. Meus amigos, um casaca no coração de todos. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. E vamos deixar aqui uma sátira a esse pilantra, a esse vagabundo, que com toda certeza faz o pior desempenho futebolístico na história do clube, o Clube de Regatas Vasco da Gama, aonde acumulou ontem, por duas temporadas numa Série B, 24 derrotas. E paz, meus senhores, 8 derrotas seguidas fora de casa numa Série B. O senhor Jorge Salgado. Com ele, o prêmio de pior presidente do clube. Um abraço a todos e um casaca no coração de todos vocês. E uma ótima manhã de quinta. Se tiver, ótima manhã para o Vascaíno. Porque hoje o Vascaíno não vive dias felizes devido a esse vagabundo que está destruindo o nosso clube. Um abraço a todos.